Acabar no galinheiro até o sol raiar. Chega a galera pra aprender. Botar do pino, todo mundo quer fazer. O pinto bate sozinhas, ralando na coxinha da galinha. O pinto bate sozinhas, ralando na coxinha da galinha. Toma Jubiabá, o pinto, meu pai. Hoje com a galinha da vizinha. Vai comer de noite, me ligar. Vai comer de dia. O pinto do papai. Vem, toda Jubiabá. Aqui na Jubiabá. E pra dormir tem que pensar na cabecinha, fazendo cafuné. Nesse mesmo clima, a Juliana não quer sambar. Samba Juliana, samba Juliana, samba Juliana, samba. Juliana não quer dançar. Samba Juliana, dança Juliana, samba Juliana, dança. A Juliana quando dança é tão bonito. A barriguinha, o pezinho, olha pra um pouquinho desse petisca. Olhou no seu rostinho, a barriguinha, o pezinho, olhou pra um pouquinho desse petisca. Balança pra lá, balança pra cá, sacudiu primeiro, quem fosse parar, vai. Sacudiu primeiro. Sim, senhor. Capitão mandou. O barulho, sim, senhor. O capitão mandou. O barulho, sim, senhor. Vira pra lá, vira. O pessoal que tá sentado aí, vocês podiam levantar pra dançar com a gente, vocês não acham? Bora, levanta. Eles querem, bora. 1, 2, 3. Andou na prancha, cuidado que o barão vai te pegar. Virou, bora. Andou na prancha, Cuidado que o barulho vai te pegar. Virou. Andou na prancha, Cuidado que o barulho vai te pegar. Virou. Andou na prancha, cuidado que o barão vai te pegar. Onda, olha a onda. Onda, olha a onda. Olha a onda. Som de papo. Obrigado, gente. Rapaz, que coisa boa. Essa galera tá demais, né? Sem ensaiar, a gente já veio no clima, né, velho? Rapaz, como só tem. Jogar com o time assim Tá vendo? é fácil pra caramba, porque a gente joga fácil. Gente, parabéns pela casa, parabéns pela banda, parabéns por esse clima. Romano, beijo pra você, meu irmão. Em breve a gente vai trazer o Raça pra sambar, pra fazer um samba de primeira qualidade aqui com vocês, viu? Tamo junto. Sem papo. Bem, Todo respeito do mundo, viu? adorei, sou seu fã, cara. Que é isso, tamo junto, a Recife que é verdadeira, meu irmão.
Gente, aproveitem bastante. Aproveitando, desejar para todos vocês aqui um 2024 de muita realização, de tudo de bom, de verdade, tá? O que não foi realizado em 2023, vamos realizar em 2024. Com certeza 2024 promete ser um ano de muita prosperidade, né? De muito sucesso. A Jubiabá é exemplo disso, né? Já começou o ano com os dois pés direito. Então, sucesso para todos vocês. Sucesso pra gente, né? Sempre. Obrigado aí, obrigado pela atenção de vocês. Um beijo! A sua presença